E aí pessoal, tô continuando aqui nossa série de Harry Potter Câmara Secreta. Vocês estão curtindo, deixa o like, se inscreve no canal e divulga a série pros seus amigos. Continuar aqui de onde nós tínhamos parado do último episódio. Eu acho que tá quase no final do jogo já, porque eu já catei muita carta já. Só as douradas que eu não peguei, não sei onde que pega. E eu acho que agora tá indo lá pra floresta. Não lembro. Vamos ver onde que é. O que tinha pra coletar aqui dentro do castelo eu já coletei já. Ah, antes de ir lá, vou fazer aqui a luta. Fazendo o mesmo esquema lá, vou cortar... Ah, não dá. Provavelmente é a missão lá da floresta então. Depois eu faço a luta depois lá contra os bruxos. É isso mesmo, é a floresta agora. Provavelmente vai ficar faltando coisa, porque não dá pra explorar tudo. Eu não quero recomeçar aquele desafio tudo de novo lá, por causa de carta. Shh! I just saw someone who looks very much like Lucius Malfoy coming into Hagrid's hut. As aranhas ali indo pro que lado, né? Lado esquerdo. A missão das aranhas lá mesmo. Bad business, Hagrid. A very bad business indeed. Things have gone far enough. As chairman of the school governors, I've simply got to act and send you away. Away? Away to where? Not the wizard prison. Not Azkaban. I'm afraid so. A dreadful thing, Dumbledore. But all 12 of the governors feel it's time for you to step aside. As of this moment, you are suspended as headmaster of Hogwarts. If the governors want my removal, Lucius, I shall, of course, step aside. No! However, you will find that I will only truly have left this school when none here are loyal to me. You will also find that help will always be given at Hogwarts to those who ask for it. Of course, if anyone wanted to find out some stuff, all they'd have to do would be to follow the spiders. That'd lead 'em right. That's the key to the whole thing. And that's all I'm saying. Come along now, Hagrid. All right, I'm coming. We're in trouble now. Oh, Dumbledore. There'll be an attack a day with him gone. Look! Over there! Looks like they're heading for the Forbidden Forest. Já volto aí pessoal, vou dar uma olhada aqui na internet aqui pra ver se o próximo jogo é o Prisioneiro de Azkaban mesmo. Eu tô seguindo pela ordem dos filmes aqui. Já foi a Pedra Filosofal, agora a Câmara Secreta. Deixa eu dar uma olhada aqui. É isso mesmo, pessoal. Depois da Câmara Secreta é o Prisioneiro de Azkaban. Seguindo os filmes lá. Eu vou seguir na ordem dos filmes lá. Os jogos aqui do Harry Potter pra vocês. Então a próxima série vai ser o Prisioneiro de Azkaban. Prisioneiro de Azkaban, acho que tem um bagulho lá que você se transforma nos bichos lá numa estátua, ó. Não lembro muito bem. Acho que é a floresta, depois é enfrentar o basilisco. Aí acaba esse jogo aqui. You'll have to brave the Forbidden Forest alone. Good luck, Harry. Spongify! Rictus Sempra! Fiz cagada, vou me matar aqui pra voltar. Ei, mas é burro!
Spongebob! Eu perdi um monte de coisa, mas agora eu não vou perder mais não. Vou tentar seguir pelos lados que não for do lado certo pra ir. Spongebob! O tamanho da planta. Tá dando queda de FPS. Arrancar tudo pros gnomos catar. Ah, eles levam pra toca, será? Flipendo! Flipendo! Aí eles não quis pegar o resto. Se estiver lagando aí pra vocês na gravação, desculpa aí pessoal, mas é o jogo que é mal otimizado. Spongebob! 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 Provavelmente aqui embaixo. Pra pegar aquela carta lá. Isso mesmo. Eu tenho que descer manual, senão eu vou tomar dano de queda. Spongebob! Spongebob! Monte de teia. Não tem nada escondido aqui não, né? É, tem que matar tudo pra abrir as coisas secretas. Provavelmente as coisas secretas que eu deixei pra trás foi por causa disso. Acabei não matando todos os bichos. Segue pra 6. Falta 4 cartas pra aumentar a vida no máximo. Mais uma carta é prata. A prata falta 6 pra mim conseguir abrir aquela sala lá que tá lá em cima lá da escadaria. Provavelmente ela vai ter carta dourada, talvez. Acho que tem nada aqui não, né? Provavelmente não. O diabrete. Ai, miserável, me mordeu.
Eles levantam muito rápido. Bugou. O bicho não tombou. Ou essa aqui aguenta mais um Rick sempre. Será que eu consigo subir ali? Não? Ou é por aqui que sobe ali? Não tem nada ali embaixo não. É por aqui mesmo. Aí mais uma carta. Mais 3 eu fico full life. Ai! O duende do baú. Não dá pra subir. Tem coisa ali embaixo. Eu acho. Aqui pra mim fazer poção. Vou fazer algumas aqui. E talvez eu vou precisar recuperar a vida. Pronto, voltei aqui de novo. Acho que meu teclado tá com um problema. Porque teve umas partes lá que eu tava apertando mais espaço no outro jogo, não tava indo. Logo tem que comprar um novo. Tô tendo que apertar bem forte a barra de espaço pra ele pular. Um toquinho às vezes não vai, agora foi, mas aquela hora ali eu apertei e não foi. Ou é porque eu tava assim e bugou, talvez. Deixar feita umas poções, porque nunca se sabe, né? Vai que tem alguma luta aí que eu vou tomar um monte de hit de algum bicho. Dessa vez pulou. Tá chegando já na aranha gigante. É aqui que ela aparece. A human is here. Aragog. Is it Hagrid? No, I'm a friend of Hagrid's. I came to help him. Why does Hagrid need help? Some say that Hagrid released a monster long ago in Hogwarts. It killed someone and it must have come back. It was me he released, but he sent me away. I've never gone back, and I've never hurt anyone in Hogwarts. So you're not the guardian of the Chamber of Secrets? No, the Guardian is an ancient creature that spiders fear above all others. It killed a girl in the bathroom, not I. Thank you. I think I should go now. No, you won't. I cannot deny my children such fresh meat. Goodbye, friend of Hagrid. If I cut those support webs with the Findo, I bet Aragog will fall into the pit. Bite him, my children. Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Ah, tem umas aranhas que é maior, por isso que eu tenho que acertar 2 vezes. E caiu. I can sense you are there. Aí tem que acertar ele na hora que ele levanta. Mais um e ele cai. Já era. At least I learned something from Lockhart's class. Rictus Emperor. Amazing work, Harry! And look, I found Dad's car. But Hermione is being attacked. She's been petrified like the others. É a próxima missão, provavelmente vai enfrentar o basilisco já. As soon as possible. Climb in! A Hermione já foi petrificada também pelo basilisco. Deixa eu testar a poção aqui. É o quê? I better Toma. not let Madame Pomfrey see me. There's Hermione. What's that she's holding? It's a note. In her handwriting. Here's what it says. Of the many fearsome beasts and monsters that roam our land, there is none more deadly than the basilisk, the king of serpents. This snake, which may reach gigantic size and live hundreds of years, is born from a chicken's egg, hatched beneath a toad. Aside from its deadly and venomous fangs, the basilisk has a horrible stare, and all who are fixed with the beam of its eye shall suffer instant death. Spiders flee from the basilisk, for it is their mortal enemy. The basilisk flees only from the crowing of the rooster, which is fatal to it. But how's the basilisk been getting around the place? A giant snake! Someone would have seen. Pipes, Ron! It's been using the plumbing. I've been hearing that voice inside the walls. That girl who died. Aragog said she was found in a bathroom. What if she never left the bathroom? What if she's still there? You don't think? Not Moaning Myrtle. The entrance to the Chamber of Secrets. What if it's in Moaning Myrtle's bathroom? All students are to return to their house dormitories at once. All teachers return to the staff room immediately, please. Oh no! Not another attack! Yes, there had been another attack, the worst one yet. This time, someone had disappeared. It was Ginny Weasley, and another message was left on a wall. It said her skeleton will lie in a chamber forever. Hogwarts would surely close now. Professor Lockhart had been given the task of rescuing Ginny, but Ron and Harry were beside themselves with worry. They had to do something. Hurry, Harry! We have to save Ginny! We need to have a plan. I'll go to Moaning Myrtle's bathroom and try to find the entrance to the Chamber of Secrets. And I'll go find Lockhart. It wouldn't surprise me if he was trying to sneak out of Hogwarts.
Bom, pessoal, vou aproveitar que a próxima missão já vai ser o basilisco, provavelmente. Vou finalizar o episódio por aqui. Se vocês curtirem, deixa o like, se inscreve no canal e divulga a série pros seus amigos. Até o próximo episódio de Harry Potter e a Câmara Secreta. Continuar daqui no próximo episódio. Ah, pessoal, acabei continuando aqui. Vou mostrar aqui essa área aqui. Mas, pelo visto é só feijãozinho que tinha. É lá na sala onde tem as tábuas lá. Pra destravar. Já vou arrancar já essa também. Alguma coisa secreta ali. Aí agora só continuar por aqui a missão. Aí eu vou continuar no próximo episódio agora. Que é lá na câmara secreta lá. Vou dar uma explorada em off aqui pra ver se tem mais alguma coisa escondida antes de ir pra essa missão. Porque talvez já vai finalizar o jogo. É isso, até o próximo episódio.